Esse leopardo capturou uma impala, mas cães selvagens aparecem para roubar o felino. Os cães selvagens, também conhecidos como mabecos, ou cães pintados, são caçadores altamente eficientes e habilidosos. Eles costumam caçar em equipe, o que lhes dá uma vantagem ao mirar nas presas. Os cães colocam o leopardo para correr e roubam a presa dele. Ao se depararem com um leopardo alimentando-se de uma presa, o grande número de cães selvagens podem intimidar o solitário leopardo e forçá-lo a abandonar a presa. Os cães comem a impala, mas hienas aparecem no local. As hienas pintadas têm uma dieta diversificada, que inclui não apenas carcaças. Semelhantes aos cães selvagens africanos, as hienas pintadas são animais sociais que vivem em clãs. Os membros do clã trabalham juntos durante as caçadas, e seu esforço coletivo permite que elas alvejem e derrubem presas maiores. As hienas acabam roubando a presa dos cães selvagens. As hienas são animais altamente oportunistas e são bem conhecidas por seu comportamento de limpeza. Elas não são apenas capazes de roubar abates de outros predadores como leões, leopardos e cães selvagens africanos, mas também são caçadoras habilidosas. As hienas comem a presa e os cães ficam com fome. Comenta aí, realmente era o dia da morte dessa impala?